combustível. Sobreviveu, hein? Sim. Teve um incidente que resultou em destroços soltos. Nem tanto. E o Aleph morreu. O Aleph morreu também, putz. Quem que morreu agora? Não, acho que teve um enrosco ali, as Ferrari lá atrás. Só reclamar de tomar um aviso, eu também tomo. Eu tomei um aviso agora. Quase eu rodei. Ah! Droga, quebrei. Você? Quebrei. Deixa eu safety car. Ah, mano, o carro saiu de traseira, tentei corrigir na entrada da curva, na outra, e ele foi no muro. Grave. Shit happens, my friend. Shit happens. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. Bandeira verde. E não deu safety car? Não, deu VSC só. Tem lógica, não, né? Alpina, mano, ó. Mesmo com o vácuo, eu só começo a chegar nele mesmo no final mais da reta, tá ligado? Uh-huh. Ele tá com muita mais reta. Opa, vai com calma, carrinho.
Tomei 5 segundos, mano. Olha que bosta. Ai, caramba. Eu não vi a linha porque quebraram a porra da placa, mano. Ah, foi naquele primeiro pit stop geral lá. Sim, quebraram a merda da placa, mano. Ah, que bosta, mano. Relaxa, mano. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Tá saindo agora. Cuidado em todo o percurso. Safety car na pista. Fique de olho na diferença de tempo. Precisamos manter delta. Quem morreu? Para evitar uma punição. Acho que boa dói. Olha boa onde dói. Ele morreu, velho. O cara morreu lá pra frente do S, tá ligado? Nossa, deve ter tentado salvar o carro até as horas. Certo, deixa eu te falar que eu tô quase pagando esse safety, pagando esse negócio no box. E pagando esses 5 segundos agora no box, botando outro pneu médio, mano. Sentiu mais forte no pneu médio? Hã? Você sentiu o pace mais forte no médio? Não, mas é porque eu preciso tirar esses 5 segundos, velho. Porque eu vou me foder muito por causa dele. Se tiver um safety car no final, tá fodido. Ah, sim. Tô quase indo e fazendo isso, velho. São 13 voltas. O médio durou quanto? 16? Você parou uma volta antes, né? Foi na volta 15, né? Ah, ele aguenta, 14, né? 14 pra 15. Ele aguenta, foda-se, eu fui. Tomei de novo? De novo? Ah, não, cara. Ah, mano. Aí é palhaçada. Paga um e tem outro. É, paga cagar no meu pau mesmo. Ai, caramba, mano. Ah, isso é foda, velho. Tipo, quebraram a porra da placa, eu não vi, mano. Tirando o Ravena aí, todo mundo na sua frente. E tá o. Tá de duro. Tá de duro. O. O Anderson é macio. O Anderson também é macio. Ok, tudo limpo. Nossa, como o Piquet tá lagado, cara. Meu Deus do céu, o Anderson do céu. Eu vi. Freou cedaço, tá ligado? Certo. Esse é o problema de ir no meio do pelotão. Agora. Piquet tá lagando muito. Olha isso. O carro dele faz as curvas de lado. Meu Deus, Felipe, nossa. Que isso, Felipe? Ah, mano, que isso, cara? Quebrou teu carro? Quebrou, mano. Porra, ele foi por dentro, aí do nada ele veio em mim, tá ligado? Eu ainda freiei cedo, tá ligado? Sim, eu vi. Ah,
Vai foder minha corrida de vez, mano. Dessa vez eu não tomo 5, não. Ah, então toma. Oba! Então toma, vai segurando. Agora vai. Filha da puta. Ah, puta que pariu, cara. Senna morreu? Viu? Senna em quinto morreu. Ó, já ganhou uma punição a mais. Ai ai, mano. 18, 888.